Bom dia, dona Carol. Bom dia! Que prazer! Igualmente. Que bom que o senhor veio aqui. Você falou de um jeito que não dava pra eu não vir. É! Que uma bom. Proposta irrecusável. É uma surpresa que eu... Legal, vamos fazer uma surpresa pro Bruno? Vamos. Aí o senhor chama e eu vou estar junto. Eu que chamo? É, chamo Bruno. Eu que bato na campainha? Isso. Ele? Legal, ele não sofre do coração não, né? Então tá bom. Então vamos lá, vamos, vamos lá. Onde que é? Aqui. Onde é que é a campainha? É, eu acho que tem que achar, a campainha não funciona. Então bate palma. Vai. Ô, de casa! Ah, seu Bruno! É aqui que faz farofa de sá? Ah, tá sacanagem comigo, né? Enrolaram você direitinho, hein? Nossa, virgem! Ah, isso aí tá de olho fechado. Tudo bom, rapaz? Ô, Chico, prazer em tê-lo na minha casa, cara. Nossa, igualmente. Marvada a hora que eu fui assistir a live. Ai, meu Deus do céu. É, você já sabia, então? Eu falei sem querer na live. Não, eu não sabia. Eu falei pra ela, ele vai vir em Pinda fazer içada. Onde será que ele vai vir? É aqui que eu vi. Ah, o cheiro tá mais gostoso aqui. Entra aí, fica à vontade. Com licença, Você faz uma farofa de sá pra ele? Ô, oh, na hora. É, eu falei pra ela, mas como? 10 horas da manhã ele vai fazer uma farofa de sá? Nossa, ela enganou eu certinho. É aqui que vocês moram? É. É o nosso lar. O que você faz da vida, Bruno? Eu nem sei se eu perguntei pra Carol. Eu sou metalúrgico. Metalúrgico. Eu tô de suspensão de contrato por causa da pandemia. Da pandemia. Ah, mas ela falou. Agora eu tô lembrando que ela falou. Ah, aqui é o meu espaço onde que eu gosto de fazer minhas receitas. Pois é, eu perguntei pra ela, mas vocês moram na roça? Ela falou, não, mas é que ele gosta tanto de cozinhar que tem o fogão de lenha. Nossa, tem, aqui tem o forno. É o ventinho, olha lá. Aqui que eu me divirto. O içazinho tá aqui, ó. E aí, vocês guardam içá o ano inteiro? O ano inteiro. Esse ano... Ó, tudo em sal. Olha só, rapaz. Que beleza, viu? Isso porque a gente já... Metade é carne, metade é sal. É. Legal. Escuta, vamos explicar pro pessoal que não conhece, porque tem muita gente que não sabe o que é o içá, né? Com certeza. Explica pra nós, explica aí, Bruno. Ah, o içá ele costuma sair na época de outubro, novembro, dezembro, e tem casas até que saem em janeiro, né? E tem que ser, o tempo tem que colaborar. Então, ele é a fêmea da saúva, é isso? É, quando chega na época da reprodução, que é outubro, novembro e dezembro, ele, quando chove, troveja... E no outro dia sai um sol, ou até igual um tempo que tá hoje. Bafado, igual meio hoje, né? Bafado, assim, costuma sair. Mas o içá, ele é tão misterioso que às vezes chove, troveja e não sai. Uhum. E a gente, esse ano, o ano passado, né, de 2020, a gente, por ser tão persistente, todo dia que dava chuvinha, um mormaço, às vezes no outro dia não sai, tem que esperar mais um dia. Você tem que ficar super ligado, né? Tem que ficar, né, super ligado, e acompanhando os formigueiros pra... Pois é, por isso que eu vim atrás de você aqui, porque assim, eu, quando eu vejo, já passou o içá. Ou tá caindo lá e eu não tô com jeito de filmar. É, né? Que ele é tão misterioso que às vezes quando você menos espera ele sai. Legal, então. E como é, com quem que você aprendeu a comer isso aí, Bruno? Ah, isso aí já vem dos antigos, né? Minha avó Graça, que eu aprendi a fazer isso com ela. Já era meio tradição nessa época, assim, quando chover, trovejava, juntar a família inteira, já ir... Pro meio do mato, nos formigueiros. Na época, quando eu era moleque, assim, eu não ia no formigueiro direto, né? Eu sempre pegava os boizinhos lá, até essa bituja a gente colocava no sacolinho e já ficava alegre já. Uhum. Mas já vem de tradição da minha família, minha avó materna, minha falecida avó Graça, que Deus o tenha. E ela que me ensinou essas tradições, esse gosto por culinária caipira, essas coisas, já vem de família. A minha avó Maria, mãe do meu pai, o meu avô. Os dois lados, então. Os dois lados. Mas os avós, porque meu pai e minha mãe já não curte muito roça. Acho que por ter nascido na roça, as coisas assim, eles vieram embora, então eles não quer mais saber, né? Não quer mais saber. Mas você nasceu aqui na cidade já? Eu nasci na cidade, eu moro nessa casa aqui há 30 anos. 30 anos, mas tem paixão pela roça, pela Eu gente. Amo roça, e eu agora nessa pandemia eu aproveito aí, já que é pra ficar isolado, né? Eu gosto de ir pra roça, a gente sempre vai pra Cunha. Tem um senhor, um amigo meu que mora ali no bairro dos Oliveira, lá, a gente... Toda semana que dá pra mim ir, eu Legal. Sempre tô lá matando um porquinho, fazendo um frango caipira, fazendo uma vaca tolada, essas tradições da roça, né? Bruno, explica como que era a receita que a sua avó fazia, ou as receitas, talvez ela tivesse mais de uma, né? Ah,
Ela, tipo assim, ela fazia sempre a farofa tradicional, limpava o içá, né? O que, que é limpar? É tirar as pernas? Tirar o ferrão. As asas. As asas e as perninhas. E tem gente que só come a bundinha. Ah. Só que o içá é tão raro de se encontrar assim, né? Modo de falar, que eu acho desperdício tirar o corpinho dele fora. Eu limpo as perninhas, tudo certinho, e aqui em casa a gente tem a disputa. Se achar uma perninha no meio ali, já vai, ó, é seu, não, é seu, é seu. A gente sempre gosta de limpar bem limpinho, fazer aquela farofinha legal. Daí eu me aperfeiçoei um pouco, coloco um beiquinho, a calabresa, quando o içá já tá meio que... Eu vi, a Carol mandou a receita, eu falei, ah, mas desse jeito aí é covardia, né? É, ela meio que vai acabando a época, assim, né? Tipo, vai acabando o meu estoque de içá, daí eu coloco, já cheguei a fazer arroz, feijão, farofinha de içá e um bife junto acompanhar. É. Aqui em casa é meio tradição, porque quando eu vou pegar sempre, tipo, todo mundo fica, os amigos meus, ô Bruno, será que vai sair? Vai sair? Não sei o que. Às vezes a gente chega a lotar um carro pra gente ir pro formigueiro. Ó, fica olhando esse formigueiro aqui que nós vai lá no outro. Mas a Carol mostrou os vídeos que vocês fizeram, as fotografias, ela toda machucada, sangrando. Nossa, ela perdeu a roupa, ela depois no final a mulher usa aquelas roupas coladas, né? Desgastou. Ficava a roupa assim, tava tudo cheio, igual peneira, igual aqueles põe horta. Ela corta mesmo. É, corta, a mão dela machucou, a minha, chega a orelha, tudo, cheguei já até febre na canela, isso. Porque quando ela vai subindo assim, ela tipo para na boca da borda, aí fica picando ali que é negócio. No outro dia chegar meio que sair aquelas aguinhas assim de inflamado, essas sei, coisas, sei. Tem que passar água com sal, vinagre, essas coisas pra tirar, porque na hora de pegar é sofrido. Olha só, mas isso eles pegam de balde, né? Ah, eu vi pegar de garrafa, de sacola, mas de balde, é. Eu nunca vi. E o içá, ele tem dois horários que sai, né? Tem gente que fala que o içá é das 10, das 9. Vi mais no fim da tarde. É, das 3, das 4. E a gente tem um segredo nosso, que é o formigueiro da manhã. E olha. Ele é, tipo, no mesmo formigueiro, já peguei isso às 7 horas da manhã. É tipo, mesmo? Acordar cedo, o amigo meu até falava pra mim assim, que, ô, vocês vão pescar, vai pescar pra catar isso esse horário? Você quer ir comigo, mano? Senão você vai depois. Mas você já tira, já limpa não, ele? Não, é em casa, né? Não dá tempo, porque eu congelo ele e sujo. Ah, vai limpar então agora? Vou limpar. Ah, beleza, então vamos ver o processo. Você já ouviu falar uma história que os índios é que antigamente colhiam içá, eles guardavam dentro de um bambu, depois que eles passavam, eles secavam no fogo, né? E guardavam no bambu e durava o ano. E essa não ouviu falar essa história desse processo, não. Mas que o içá veio dos índios, índios que descobriram essa iguaria, essas coisas, Monteiro Lobato, né, que chegou a nomear de caviar, caipira. Essas coisas sim, mas dessa do processo bambu, de guardar, não. A farofa legal. De içá, se você fritar ela, torrar bem torradinho, guardar em vidro fechado, ela dura muito tempo. É mais ou menos isso que devia fazer. É, eles devem, né? Que davam uma torrada, assim, porque isso aí é uma comida meio tropeira, né? Tipo, essa farofa. Mas de época, né, também, né? Já vai de época, então torrando. É, tem a paçoca de içá. Tem gente que só tira o ferrão, asinha, torra bem o içá, depois pega com a farinha e torra bem ele. Eu acho que é o jeito que rende mais, né? É, rende mais e fica com gostinho. Você não tem o prazer de sentir a crocância dele, né? Pois é. Ô, Brunei, rola você fazer um pouquinho pra nós? Ô, só se for agora. Mas olha o meu tamanho, você não precisa fazer tudo isso aqui, não. Ah. Isso aqui você tirou só pra mostrar, não, né? É, só pra mostrar a quantidade, ó. Vou acabar com o seu estoque aí, né? Ai, ai. Vamos ver como é que é o processo. Olha lá, o jeito que eu pego ele, ó. Ah, tá até com as folhas, tudo vem com aí. Folha, com sabitu, com formiga, com terra, com tudo, ó. Porque não tá tempo de escolher o catar as formigas, né? Tá certo. O sabitu é o macho. É o macho. Eles falam que é o voo nupcial, né? Ele isso. Sai, o sabitu sai primeiro, voa, o içá sai depois e... Ele se acasala lá no alto, né? Depois ela cai e faz o buraquinho, que legal. É os boizinhos que a gente pega, né? Boizinho, você chama? É, os içá que tá fazendo buraquinho é boizinho. Ah, é, tá. Que faz aquela buraquinho com aquela bolinha de terra em volta. É isso mesmo. Vou mostrar o processo passo a passo legal, pra vocês. Legal. Vou guardar isso aqui. Vamos lá ver. E vou trancar o freezer, né? Trancar. É, isso aí é. Isso aqui é relíquia. Valeu! É isso aí, é uma iguaria mesmo, viu, cara? É uma iguaria. E além de eu pegar bastante essas coisas, eu compro içá. Ah, aparecer na porta de casa, que se eu tiver com dinheiro... Quem que vende? É criançada ou é qualquer um? Ah, aqui eu já sou meio tradicional no içá, né? Então muita gente pega içá pra mim, quem pega vem querer vender. Certo. É...
Aí já sabe que tem comprador aqui. É. Vamos lá filmar de pertinho pra mostrar ele. Eu já peguei, já comi sá, mas era de pouquinho, era esse tanto aí que eu pegava. Ah, gente, achei, faz no começo, assim, principalmente, que você fica o ano inteiro esperando a expectativa de pegar, a gente já chegou a fazer sá de panelada, 4, 5, 6 pessoas limpando. Agora, tem umas pessoas que tem nojo de sá, né? Ah, é... E não é poucas não, né? É 8 ou 80, ou a pessoa ama de paixão ou ela odeia. Igual coentro. É, e é uma coisa que eu não fico oferecendo pra muita gente não, porque tem vários amigos meus que... Na hora de experimentar, eles gostam. Quando você vai fazer aquela farofinha, sabe? Mas quando eu chamo pra ir pro formigueiro, ah, não dá. Não quer saber, né? É, daí na hora de comer. Certo. Vamos lá? A gente dá graças a Deus, Chico, quando a pessoa não gosta do sá, porque sobra mais. Isso aí. Tem uns ovinhos caipira ali em cima, não? É? É. Você traz da roça? É lá da casa da minha avó. Aham. Que lá meu pai cria galinha, né? Daí a gente traz os ovinhos, porque a Cecília gosta muito e a gente também. Claro, eu no outro ovo assim eu prefiro nem comer. É, tem um ovo ali de duas gemas. Aham, é os grandão, né? É. Vamos ver o que você tá fazendo, tira a asa. Vou pegar um, ó. Tira a cabecinha, vamos ver. Ó, tira toda, como tá congelado, ele aí fica mais grudadinho, né? Uhum. Mas ó, tira o ferrão, as perninhas. Yes, aqui, ela já jogou um com metade de uma perna já, tenho certeza que foi ela. Foi ele. E daí? Aí, e daí, tem punição pra isso? Come menos, né? É uma colherada menos. Uma colherada menos. E aí, Pinda é gostoso de morar, gente? Ah, eu amo Pinda. É. Pinda é uma cidade que ela é próxima a tudo, né? É, você quer ir pra Serra, em Campo Jordão ali, São Bento, Sapucaí, é uma horinha de carro. Você quer ir pra praia ali, Ubatuba, essas coisas, uma hora e meia. Você quer ir pro mato, você pega o carro, 10 minutinhos você já tá no meio do mato já. Eu sempre morei em Roseira, né? E eu amo Roseira. Cidade pequenininha, todo mundo se conhece, né? Uma... E aí, depois eu vim namorar com ele, morar com ele e vim morar em Pinda. Mas eu sinto muita falta de Roseira. É. Agora que ela tá acostumando com cidade grande. Cidade grande? Vocês estão juntos há quanto tempo, gente? Você não vai acreditar. Hoje a gente tá fazendo 3 anos juntos. 3 anos? 3 anos. Por que eu não vou acreditar? Não, porque a surpresa que você fez junto com o nosso aniversário de namoro é hoje. Ah, é hoje? Nossa, que legal. Então vim dar esse presente pra você. É. Nossa, que presentaço, nossa. Então, olha, não foi calculado. Não foi. É tudo por acaso. É uma surpresa muito grande, porque eu amo assistir vídeo em YouTube, uhum. Né? E ainda mais as coisas que eu gosto. Os vídeos que toda a cidade, São Bento, Sapucaí, Paraisópolis, São Luís Paraitinga. São Luís Paraitinga, Lagoinha. Eu amo essas tradições de roça. E pegar o passo a passo, de fazer carne na lata, aquelas famílias que você entrevista, lá passa o dia matando porco. Fazendo linguiça, fazendo chouriço. Então quando você aposentar, você vai pra roça ou não? Ah, quando aposentar, você não. Não, eu não vou esperar se isso não. Se a gente pudesse, a gente já iria. Eu me contento um pouco, eu tenho um pedacinho da roça aqui no fundo da minha casa, né? Uhum. Muita gente, ela acha, ô, onde que é aquele sítio que você vai, não sei o quê. Eu falo, não é sítio não, é minha casa mesmo. Caramba, mas parece que é roça. E foi você que bolou isso aqui tudo? Na realidade, isso aqui faz... Faz 12, 11 anos que minha mãe fez. Meu pai faleceu. Uhum. Daí minha mãe foi reformar a casa. E como a minha avó sempre amou isso, minha bisavó, a dona Deolinda, já gostava muito dessas coisas, mas antigamente eles nunca teve condição disso. E minha mãe, já para homenagear a mãe e a avó, e juntando eu que gosto, ela fez. Escuta, só, seus parentes, seus antepassados, o que, que eles contavam de roça pra você, daqui de história de assombração? Nossa, a minha avó, ela... Antigamente, hoje tá perdendo essa tradição, né, de sentar na rua, ficar conversando, de ficar contando. Tem o meu tio Mauro também, que conta muita história de lobisomem, de o homem da capa preta, que aqui pra trás era tudo pasto antigamente, né? Então fala do homem da capa preta, que ele ficava numa rede
dois fiozinhos do var, aquelas varinhas de pescar de bambuzeira assim, colocava uma rede e ficava lá balançando na rede, uhum, com o cavalo do lado, lobisomem, várias coisas assim que contava, que depois pra atravessar a rua a gente tinha medo, ficava gritando, meu pai, pai! Ah, sua avó já contou essas histórias pra você, nossa, eu morria de medo. Atravessar a rua já dava medo. Já dava medo. Isso porque tá na cidade aqui, né? Tá na cidade, isso de frente da minha casa, imagina na rua. Com luz, com luz na rua? Com luz na rua já. É. Não sou tão antigo assim também. É. Quantos anos vocês têm, gente? Eu tenho 31 anos. E eu tenho 33. 33, tudo criançada. Ô Chico, uma história que é legal pra contar. Oi. Ele me conquistou com o Issá. Foi com o Issá que ele me conquistou, é que ele ganhou meu coração. Conta aí, essa vai. Mulher aqui é uma farsa, ô Chico. No começo, quando ela me paquerou, né? É. Eu paquerei. Eu perguntava pra ela, né? Ah, você gosta de giló? Ah, eu amo giló. Ah, sim. Já entendi. Ah, quiabo, ah, eu amo. Ai, fritinha, aquela babinha do quiabo, uma delícia. Mentira. Chá de boldo? Nossa, chá de boldo com maitó, melhor que erva cidreira. Daí sai realmente que ela gosta mesmo, porque giló, quiabo, essas coisas assim, dá trabalho pra comer. Eu falei assim, é uma farsa, mas toda vez que a gente faz... Você já fez a farofa de sá pra... Daí o dia, não? O dia que eu fui encontrar ela a primeira vez, eu levei a farofinha de sá. Ah. O primeiro beijo que eu dei nela, tava cheio de casquinho no dente. Você vê como foi amor. De sá. Melhor beijo que eu dei. Ai, ai, ai. E a Marvada comeu içá, e eu brinco nesse negócio de casquinha de içá, e eu olhava assim pra ver no dente se tinha casquinha de içá mesmo, eu falei, né, ela acha que vai ficar com vergonha, né, já nem foi olhar eu primeiro, foi olhar o tapuarzinho de içá que eu levei. Eu falei, é lógico, quero ver se é verdade, se ele trouxe pra mim, né. Então eu já comecei a comer, ele ficou assim olhando pra minha cara, mas você come mesmo? Come. Eu adoro! Então já ganhou um ponto, né? E daí as nossas histórias de indo e vindo, essas coisinhas, quando a gente se reencontrou novamente, foi no dia do aniversário dela, dia 20 de dezembro, eu fui encontrar ela, levando uma farofa de sá de novo. Daí, duas vezes! Aí fechou o negócio. Daí fechou, falei, não tem como. A minha filha mais velha, a Cecília, quando chove, troveja assim, ela chega, papai. Tá na hora. Vai cair chá amanhã, papai. Vai cair chá amanhã. Ela fala com os amigos dele, fala assim: ô titio, pode ir lá em casa, meu papai vai içar pra você. Em casa tem comida, tem içá. E você faz o que, Carol da Vida? Eu sou assistente social formada, né? Amo minha profissão, mas no momento eu tô desempregada, né? E. Cuidando das crianças. Cuidando das crianças. Legal. Isso é um grande trabalho já, né? Eu acho que as crianças que têm o privilégio e os pais têm o privilégio de conviver com o filho pequeno, maravilhoso, viu? Só tem a ganhar. E com certeza, assim, cada passinho, cada desenvolvimento das meninas é muito rico, sabe? Eu vou ter participar disso, mas eu sinto falta também de trabalhar, né? Ter o meu dinheiro, né? Isso... Uhum. Pra mulher é muito importante. Mas e por que vocês não fazem aqui, ó? Vocês têm essa cozinha aqui, vocês podem fazer um negocinho de comida, né? Mas a gente faz. Vocês fazem uns almoços temáticos? A gente faz porção de sá pra vender. Esse ano, como a gente pegou bastante, juntando tudo que a gente pegou, que eu comprei assim mais um pouco ainda, deu a quantidade mais ou menos de uns 80 litros de sá. É como a gente... não? Não, sujo. Desse jeito aqui. Desse jeito, Daí a gente faz umas porções pra vender, final de ano eu faço as minhas encomendas, né, frango desossado, leitão desossado e recheado. Ah. Eu desosso um leitão inteiro e tempero, encho ele de farofa, deixo ele pururuquinha. Aqui no vale aqui é difícil encontrar pessoas, eu já vendi uma vez com um amigo meu e a família dele é mineira. O cara não acreditava que se enfiasse a faca no focinho, ia puxando até o rabo, que não ia ter osso nenhum, né? Porque você tinha desossado já. Tinha desossado e é difícil encontrar. Ele falou, eu que sou mineiro não sei quantos anos já e nunca vi isso na minha terra. Imagina aqui em Pindamonhangaba se eu vou encontrar um negócio desse. São Paulo. E você gosta de cozinhar, Carol? Eu adoro cozinhar também. Então eu cozinho. Eu cozinho até melhor que ele, viu, Chico? Ah, eu falo, é? É parpiteira, Chico. Parpiteira igual eu. Ah. Eu adoro cozinhar. Que dia que é o seu aniversário, Bruno? 22 de março. 22 de março. Tô prestes a fazer 33 anos. 33 não, 34. 34.
Eu aprendi a cozinhar com a minha avó, né? E a minha avó é uma cozinheira de mão cheia, mora na roça, na fazenda, mãe de 6 filhos. E o marido, né? Eu falo que é a mulher dos homens, né? São 7 homens na casa. 7? 7 homens na casa. E era a história do lobisomem? Oi? É, do lobisomem, é verdade. É verdade, Chico. É quando é 7 filhos, né? Não se tem que conta o marido, né? É, conta o marido. Ah, porque tá contando o marido. Ah, então não deu. É verdade, é. Deram sorte por um, hein? Então acho que eles pararam por causa disso. Vai que próximo. E um filho é de coração, né? O tio Beto é de coração. E daí a minha avó sempre cozinhou pra eles a vida inteira, né? E até com 86 anos, ela vai fazer agora esse mês. Cozinha muito bem. Faz um suan, Chico, que eu nunca vi igual. O suan dela, é suan moqueado. Ela moqueia. Nossa, o suan antes já senti de fazer. O gosto. É muito moqueado, bom. Tudo bom. Eu nunca vi uma mulher pra cozinhar tão bem como ela. Vamos fazer uma surpresa pra ela também? Vamos. Ela vai adorar. Vou ter que cortar essa parte. E aí, como ela mora na roça, né? E eu sempre fiquei lá na casa da minha avó, fazendo, gostoso. Deixava eu cozinhar. Quando eu era criança. Então ela deixava eu fazer um arroz, o meu arroz. Aí eu queria fazer um arroz, colocava vinagre no arroz. Vinagre? Tudo criança, né? Aí eu queria que depois todo mundo comesse o meu arroz e falar que tá gostoso. Aí todo mundo comia e falava, ah, tá uma delícia, né? Ela morre de ciúmes da nossa avó, né? A avó dela sabe minha paixão pela culinária, essas coisas assim. Ela me dá tacho, que foi da mãe dela. Nossa. Tesoura, que é presente de... Casamento. De casamento. E ela, sempre que ela pode, ela sempre tá agradando a gente. Mas cadê os tachos? Não... Tem dois aqui. Tem dois aqui e um aqui, ó. Ah, aqui embaixo. Esse aqui é de cobre. É. Esse aí é o de fazer doce, fritar torresmo, fritar as carnes. Ó, nós vamos fazer fogão de lenha, né, bicho? É! Ah, bom! Agora gostei, tive firmeza. Gente, isso aqui é muito lindo, né? Isso é uma relíquia. E ele não tá nem reformado, né? Ele não, tá... esse aí tá até que... Ah, esse aqui tá, é. Esse aqui tá meio judiadinho já, mas o valor... Esse aqui, ó, foi minha avó que deu. Isso aqui? Gente, olha, agora que eu vi, esse aqui é antigo mesmo, né? A casa da minha avó é tudo antiga, que tem essas coisas. E aquela tanto de faca ali, pra que é isso aí, Bruno? Usa tudo mesmo? Ah, sim. Minha paixão é faca e panela. É? As panelas. As panelas são minhas também, mas faca, umas 3 pra mim já tava bom. Ah, e fora as que tá na gaveta, que vai na minha bolsinha, que eu vou pra roça. Você tem aquelas facas que não precisa molar? Aquelas tipo Zakharov, aqueles tipo... Não tenho, eu tenho... Será que presta aquilo? Você não sabe? Ah, eu acredito que presta sim, porque aquelas facas, ela tem uma... Eu namoro bastante daquelas lá. Que você não pode pôr a mão nela, né? Você não pode amolar, igual, né? Minha avó, ela molava a faca no canto do muro, no em cima da pia, né? Da pia, né? Mas essas aí não amola, tem umas que você tem que mandar pra fábrica de volta... Pra ela... Voltar o fio original. Pra voltar o fio, porque senão ela perde a garantia dela. Tem faca que tem garantia vitalícia. Agora, sua faca é tudo de inox, né? Tudo de inox, é Tramontina Mundial. Você não gosta daquelas de ferro que dá pra molar mais fácil, não? Eu não tenho costume de usar. Eu tenho umas dessas aí, aquelas lá que você deixa na pia, lá, ela fica suja. Aquela lá, você olhou pra ela, pega a corda. Pode cascar, né? Uma laranja, assim, né? É uma delícia. Quando eu vou pra roça, né, eu costumo matar muito porco. Daí, uma vez eu fui matar um porco na roça, eu pedi uma turquesa pro homem lá emprestado pra arrancar as unhas do porco. Daí ele falou assim, eu percebi que você não trouxe gilete também, eu vou trazer uma gilete pra você, né, quando dá o toquinho final do porco, da limpeza, né. Daí eu falei, não precisa não, eu faço na faca. Na faca? Daí ele ficou quieto, né. Daqui a pouco, quando chegou no final, eu falei, catei minha chaira, a faca, e cheguei no porco, igual o Presto Barba mesmo. Porque tava molado. É, molado. O senhorzinho olhou assim na... Olhou na faca, assim, daí eu virei as costas, fui lá, eu percebi que ele passou a mão no fio da faca, daqui a pouco ele disse, tipo, caramba, corta mesmo. Corta mesmo, é. Vamos ver, então, como é que fica aqui, agora que já dá pra... Se tiver algum com perninha aí, já sabe quem foi, né? É do Bruno. É vocês dois falando aí, tá prestando atenção no que tá fazendo, né?
E aí, Bruno, você falou que bota o quê? Um baconzinho, bota uma cebola também, alho, não? Não. Não. Eu costumo fazer com bacon e calabresa. Bacon e calabresa. É. Não sem cebola e alho? É, sem cebola e alho, só com sal com alho mesmo. Senão eu acho que tira muito o sabor do issá. Não, mas bacon e calabresa já tirou mas tudo. Mas eu coloco bem pouquinho, só pra dar um tchanzinho. É, lembrança. Ah, e agora assim, igual quando eu tenho bastante, igual eu tenho agora, eu costumo nem colocar, né? Pra sentir realmente o sabor. Uhum. Porque... Esse é o macho, é. Daqui a pouco tá com um filhotinho na geladeira. Filhotinho? Não, mas nesse clima gelado aí, quem que vai querer fazer filho? E tem gente que fala também que você congela o içá, depois que ele descongela, ele fica vivo. Você já escutou falar essas coisas? Não, isso aí não. Já tem gente que já falou isso pra mim já. Eu também nunca vi isso. Tipo, eu fui fazer o içá, tirei do congelador, deixei em cima da pia e saí. Quando eu voltei, o içá andando pra casa. Falei, isso aí é mentira. Eu também não acredito, não. É, eu que sou acostumado com içá, gosto de içá dele, quando eu me lembro com gente... Eu nunca vi isso. É, eu acho estranho também. O que eu já vi é quando você tá limpando o rã, depois que você já limpou, tá aquele negócio branco, aquilo dá mexida. É, né? Dá na hora de fritar, ela... É, esperneia ali. É que ela é muito fibrosa, né? Então ela fica meio que... Mas eu acho que isso aí é a reação dos nervos. É, nervos. Aqui em Pinta tem que você vai lá piscar. É, a gente sempre faz rã aqui em casa. Faz rã também. Faz, nossa. Mas é hoje em dia, né, com esse desmatamento, essas coisas que tem aí, ela meio que sumiu, não acha mais pra caçar. Você ia caçar com fisga, com lanterna? Já fui, muitas vezes. É. Eu gostava bastante. Mas mesmo na época, assim, nunca peguei muito, assim, era uma, duas, mas eles pegavam uma, pimenta. Rã pimenta, uma gigante. Uma vez eu peguei uma rã que tinha mais de 1 quilo, bichona mesmo, grandona. Mas hoje em dia é difícil de achar, tem que ser muito pros cantão da roça aí. Porque então, pra cidade cada vez tá pior. Mas então, como é que começou essa história? Porque você falou que mata porco, rapaz. Não é qualquer um da cidade que mata porco, né? Então, esse senhor, o meu amigo, que eu tenho uma consideração muito grande por ele, ele chama... O nome dele é José dos Santos, mas o vulgo dele, né, como os outros dizem, o apelido é Zé Vermelho. Zé Vermelho. Então ele mora ali nos Oliveira, ali, a gente sempre vai lá, né? Eu já sabia matar porco, essas coisas assim. O primeiro porco que eu matei na minha vida foi com um amigo meu. Ele criou o porco e deu pro casamento da irmã dele, só que ele tinha dó de matar o porco. Daí ele falou, rapaz, vem matar um porco aqui pra mim. Aqui o porco não morreu, o rapaz tava com mais dó que eu. Eu falei, mas como que mata isso? Eu não tinha dó, né? Porque o meu avô paterno... Você já tinha visto, né? Já, eu sempre vi, né? Na minha infância eu passei vendo isso. Minha avó fazer carne na lata, chegava lá na roça, aqueles porcão pendurado lá. Minha avó via a gente descendo do bondinho, que a minha avó morava bem perto na linha do bondinho, assim, um pouco pra cima. Bondinho. Ela já via, já chegava lá, as galinhas já estavam... pulando lá, já que tinha destroncado, pegando carne na lata. Ganhei pulando que tinha. Falar nisso, Chico, eu pedi um frango pro meu pai, falando pro Bruno fazer, mas intenção o senhor comer também. Tem o frango caipira aqui. Eu vou ter que comer o frango caipira? O senhor não come? Não, eu como, mãe. Eu trouxe. Eu vou me preparar pra comer içá, gente. Não, também. Eu vou ter que abrir mais um departamento no meu estômago aqui. Ontem à noite eu tava aqui, nós até tiramos foto, tava a vizinha aqui brincando com a Cecília. As duas com a galinha, com o frango destroncado, tudo limpinho já assim, né? Não, sim. Elas brincando que era boa. Eu falei, vem cá brincar com suas bonecas, tem uma boneca pra cada um aqui. Nós tiramos foto. E eu falei assim, eu pedi duas porque eu gosto de cabeça cheia, né? Daí eu não sei se o senhor gosta, não. Daí ia ter briga. Mas você acha que você não vê o filme direito, porque eu como é assim, é um tantinho só. O Bruno que assiste. Eu também como um tantinho, eu sou desse tamanho. Você come o que sobrar do meu tantinho, você come, com certeza. Eu também como um tantinho. Eu sou de comer pouco, gente. Nossa. Voltando o caos do porco, daí o amigo meu falou assim, você mira mais ou menos 4 dedos do sovaco dele e pode enfiar a faca. Eu entrei lá, um baita de um porcão, juntei o porco. Pera aí, você sozinho no chiqueiro? Eu sozinho, porque ele tava com dó. Nossa. Daí eu juntei o porco, daqui a pouco... Quantos quilos? Ah, ele limpo na época dava uns 50, 60 quilos mais ou menos. Era um porcão. Né? É. Daí eu peguei e saí do chiqueiro e ele falou assim, não conseguiu? Eu não consegui o quê?
matar, eu falei, tá morto lá. Ele falou assim, caramba, você gritou. Nem gritou o porco. Daí na hora de limpar, ele falou, caramba, você acertou o coração em cheio. Daí eu sempre gostei de punhal, essas coisas assim, faca, desde moleque. Daí eu fui comprando faca, comprando essas coisas. Aprendi a castrar porco. Daí o dia que eu conheci esse meu amigo Zé Vermelho, eu gosto de ir pra roça, tudo de chapéu, essas coisas assim, traiado, né? Daí eu cheguei lá, ele ficava olhando meio pra mim, daí o genro dele pegou e falou assim, ô Zé, esse aqui que é um amigo meu, que mata porco, que castra, essas coisas assim. Daí ele falou assim, neguinho, você faz isso mesmo, neguinho? Eu falei, faço. E por coincidência, ele era amigo do meu avô. Ele conhecia meu pai da época de roça. E eu nem imaginava isso. Daí, papo vai, papo vem, nós descobrimos isso. Falou, caramba, seu avô, né? Daí já fica falando os causos de antigamente, as coisas que acontecia, engraçada, né, deles lá. Daí eu fiz amizade com ele. Daí nós ia sair pra dar uma volta no mato. E ele morava num lugar que não tinha água encanada, não tinha energia. Tinha um geradorzinho lá, umas plaquinhas solar lá. Não tinha geladeira, nada. Era muito legal o lugar que ele morava. Daí nós fomos dar uma volta pro mato lá. Daí ele pegou e falou assim, ô Crebe, que o genro dele, né? Segura esse porco aqui pra mim, segura esse porco aqui pra mim. Ô, neguinho, você não caça esse porco pra mim? Aí ele não acreditou que eu falei que eu castrava porco, essas coisas assim, que ele pediu pra mim castrar um porco pra ele. E depois eu vim saber que era o porco cachaço dele, o único que ele tinha lá. Ele, nossa, só veio pra provar eu mesmo, pra ver se eu sabia. Ele falou, nem mesmo que o neguinho sabe, rapaz. Daí por fim das contas lá, eu acabei comprando um leitão dele no dia lá pra me trazer, né? Matamos o leitão, limpamos essas coisas. Aí ele viu que eu realmente manjado, sabia né, mesmo. E eu tenho amizade com ele até hoje. E todos os porcos que vai matar, que ele cria porco, né, pro final de ano, essas coisas assim, pro dia a dia dele também. Daí sempre quem vai matar o porco pra ele, ele sempre dá prioridade pra mim. O dia que eu tô, quando eu tava trabalhando, o dia que eu tô de folga, pra mim ir lá, porque ele fala que um porco limpo igual o que eu deixo. Ah, você limpa também. Mato, limpo e faço se deixar. Se deixar, né? Se ninguém te segurar, você faz. Ô Bruno, você acha assim que essas coisas da tradição, elas estão diminuindo, estão desaparecendo? O que, que você acha que vai acontecer com isso? Eu acho que isso cada vez mais vai ficando mais extinto. É. Porque eu tenho... Por exemplo, você, seu pai, sua mãe pulou, né? Mas você tá pegando de novo. É, isso que... Eu tô vendo muito isso acontecer. Isso que minha mãe fala. Ela fala assim, nossa, é tão legal porque de todo, você tem mais ou menos aí uns 25 primos aí do lado dela que foi criado nisso, modo dizer, né? Nasceram no meio disso e nenhum gosta, tem a tradição. Se falar pra alguém matar um porco hoje em dia e limpar correr um frango caipira, ninguém sabe fazer. Hoje em dia você pega... Né, não desmerecendo as mulheres, as pessoas de hoje em dia, mas um frango de supermercado, a pessoa não sabe picar ele, tanto homem quanto mulher, não sabe picar ele em pedaço. Né? Imagine pegar um frango caipira, ter que matar, depenar o bicho, abrir, limpar certinho, né? Tem os processos que você não pode estourar o fel, a tripa, né? Então você tem que... ter um pouco de sabedoria pra você fazer e gostar, né? Não adianta você saber se você não gostar e não adianta você gostar se você não saber, né? É uma então, junção que tem que ter. Você acha que você já nasceu com esse interesse ou alguém te despertou? Ah, eu acho que eu já nasci com isso. Nasceu, né? E o que mais me despertou era minha avó também, né? Minha avó, a Dona Graça, ela morava em frente da minha casa. Então, meu avô chegava com peixe e eu já ia lá. Às vezes dava uma briga, porque eu já tinha tomado banho, meu avô sempre chegava no finalzinho da tarde, né? Eu queria ir lá limpar peixe com ela. E frango, às vezes meu pai comprava aqueles pintinhos pra mim na feira, e criava o bicho, depois levava pra minha avó destroncava. Daí eu chorava lá por causa do bicho, mas daqui a pouco já tava lá arrancando a pena do bicho, tava comendo, passava logo. E eu fui pegando esse gosto com ela, né? Foi despertando isso que já tinha dentro de mim com ela. Minha avó fazendo as comidas, né? Ela tinha um fogãozinho de lenha bem simples mesmo, né? Que ela tinha feito em cima de uma tábua lá, onde que ela fervia água para limpar o... Aqueles que reboca com barro assim? Nem isso, nada. Era um ranchinho que ela tinha lá, colocou uma tábua lá e fez um fogão, mas muito simples mesmo, né? E minha mãe fez isso para lembrar dela, da minha bisavó, a mãe da minha avó, que era dona de Olinda também, que... nasceu com isso, né? Então isso aqui no fundo da minha casa hoje é um pouco de homenagem
pra elas e pra mim que gosto, né? Que eu faço uma homenagem pra elas sempre que eu posso acender meu fogão de lenha. Legal. E você pega lenha onde? Você compra ou você sai catando? Ah, eu aqui no bairro onde eu moro aqui, eu sou nascido e criado aqui praticamente. Eu moro nesse bairro, praticamente não, nasci e criado aqui. Então todo mundo me conhece. Então já traz. Daí o amigo meu liga pra mim, ô Bruno, tem lenha aqui em casa. E aqui perto de casa é muito calipeiro mesmo, às vezes eu ia ver o Içá, chegava lá no Içá, não tava saindo o Içá, já levava um facão, alguma coisa, já cortava, já pegava uma lenhinha bem sequinha, trago. E você convivia, eu não sei se no tempo que você era criança, o povo caçava, né? Você falou de pescar e pegar, o que que era outro? Era... O que que era mesmo? E caçar. Chegou a caçar com criança ou não? Já andei pros matos, já. É. Já andava pros matos com os amigos, né? Amigos. Com as pessoas mais antigas. Mas eu era muito pequeno, assim, então eu matar algum bicho assim nunca chegou a acontecer. Mas comia, não. Vocês comiam? Ah, bastante. O que, que vocês comiam? Capivara, paca, tatu. Né? Na roça isso era tradição antigamente, às vezes era mistura do dia, né? Uhum. Porque meu avô era criador de porco, então falava de porco lá na casa da minha avó, todo mundo já estava enjoado. Meu avô frango caipira bastante. Então sempre tinha um tatuzinho, às vezes o próprio cachorro mesmo já trazia pra... O cachorro trazia, gente. Já trazia, olha, já, né? Cara. Cachorro de roça que já é acostumado a pegar faro de bicho, essas coisas. Sim. Né? Os menorzinhos. Lagarto eu já comi. Lagarto. Lagarto é gostoso, né? Lagarto é muito bom, eu gosto. Uma carne branquinha, né? Você... E aí, sobrou tudo aí? Isso aqui é... Ah, eu costumo jogar fora, porque essas asinhas aqui, ela dá trabalho, daqui a pouco bate vento, assim, ela espalha tudo aqui, depois as mulheres ficam mandando a gente varrer. Ah, eu jogava no fogo ali, já, pra queimar, já. Se bem que tá úmido, né? É. Ah, tá certo. E outras coisas, assim? Ô, amor, que legal você contar do galo que você tinha, do seu pai. Ah, eu tinha um galo índio aqui. O meu vizinho me deu. Ele criava galo índio ali, daí nasceu 4 pintinhos, morreu 3 afogados na panela de água que ele colocou, o cabeçudo. Nossa. E ele me deu um pintinho. Daí eu criei esse pintinho com toda estimação. Só que ele, como o pai dele era de rinha de galo, o bicho era muito bravo. Daí meu pai pegou o criado em roça. Você não sabe lidar com o bicho. O bicho não é bravo. Você deixou ele bravo. Meu pai construiu um galinheirinho bem naquele canto ali, assim, ó. E fez tudo de ripinha, bonitinho o galinheiro. Só que se você entrasse dentro, a tramela, você fechava, você não conseguia sair por fora. O meu pai foi, comprou uma galinha, colocou o galo lá dentro. Eu fui lá, pega o galo. Coloquei o galo, ele colocou. Daí ele foi entrar lá. Vou mostrar pra você como que o galo é manso. Mas o galo pegou meu pai, mas deu um cacete no meu pai. Furou tudo os braços do meu pai, que meu pai ficava tentando brigar com ele. E virava as costas pra tentar abrir. Ele vinha e cortava meu pai na espora. Fez uns 3, 4 rasgos em cada batata da perna do meu pai e os braços dele tudo bicado e nas batatas esporadas. Meu pai, Bruno, socorro, Bruno, socorro. Achei que tinha acontecido alguma coisa, saí correndo aqui dentro, foi lá abrir a tramela. Falou, o galo é bravo mesmo. Até ele falou assim, ó, eu vou dar 4 frangas pra você e um frangão se nós matar esse galo. Falei, tá bom. Daí o... Você tinha que idade? Eu tinha acho que uns 12 anos mais ou menos. Novo. Daí o meu pai foi e comprou. Eu falei, então compra os frangos pra mim que nós mata. Daí o dia que meu pai chegou com os frangos aqui, nós fomos matar. E o meu pai foi, nós fomos matar, minha mãe fez. Eu fiquei meio com dó depois de comer, que o galo demorou pra morrer. Acho que eu tava meio com dó. Isso aí, é uma tradição que realmente é uma coisa que todo mundo conta, que acontece. Realmente é verdade, tá, que eu já presenciei isso. Daí meu pai foi comer quase o galo inteiro, jantou, almoçou, jantou o galo. Outro dia eu aqui em casa, meu pai era motorista de ônibus, meu pai saía de casa 4 horas da manhã, chegava às 3 horas da tarde. O meu pai chegando correndo em casa, e meu pai, coisa mais difícil que tinha era meu pai faltar em serviço. Meu pai chegando mais cedo do serviço, né, assustei, né, meu pai com uma dor de barriga, meu pai ficou 3 dias afastado por causa do galo, de tanto ter comido o galo. Meu pai falou, marvado do galo, até depois de morto deu trabalho. Me deu em mim quando era vivo e depois vai passar mal depois de morto. Mas esses bichos, teve momento que eu também fiquei com medo de galo. Porque eles são grandes, a espora é... É, esporona fiada. E o meu pai nem sabe disso, meu pai já faleceu e não sabe. Se ele soubesse disso hoje, ele ia até ficar bravo comigo.
Eu pegava lixo de unha da minha mãe e lixava a espora do galo pra deixar igual uma agulha. Então, onde que batia, ela cortava. Imagina a perna do meu pai, o jeito que ficou. Meu pai faleceu com os cortes na batata da perna. Com a cicatriz. É. Ai, ai, ai. E aí, vamos fazer a farofa? Vamos. Você acha que tá bom? Limpa mais? Não, é pra experimentar, gente. Porque você tem... Zé come bastante. O Chico come bastante, né, Chico? E aí, você vai... Ah, as formiguinhas que vêm junto. Que é essas? Ah, essa as uva mesmo, né? Essas são as operadas. Ela que judia da gente. Elas é que morde, né? É. Chico, quer tomar uma aguinha? Vamos tomar, né? Isso aqui em cima aqui, ó, é um copo a lombo. Que eu faço uma preparação dele de salgar com sal de cura, essas coisas assim. E deixo ele 3 meses pendurado no rancho aqui. Vai defumando? Não defumando, ele vai curando, né? Curando. É só o sal que vai desidratando. Sei. Ele chega a perder até 35% do peso dele. Isso aqui eu sempre faço também faço aqui pra gente em casa também e faço pros amigos meus que gostam, que compram. Meu, isso aqui é uma encomenda que eu vou entregar agora dia 20 de janeiro. Desde novembro ele tá aqui no... Sei. Outubro, desde 20 de outubro ele tá aqui na... No fundo aqui, dia 20 agora eu vou entregar. Depois ele fica igual aqueles presunto de Parma, essas coisas. Uh-huh. Se eu faço um tratamento dele que é... Ô, meu, eu vou falar um negócio pra você. Muita gente vai ver isso aqui e vai ficar interessado, rapaz. Você quer divulgar seu número pra você fazer mais? É o meu sonho. Mas então, vamos botar o número seu aqui embaixo e aí a próxima vez que eu vier aqui vai ter uns 20 aqui. Vai, eu não fiz isso mesmo por causa de falta de tempo, essas coisas que... Às vezes o dia a dia, né, da correria, mas meu sonho é encher isso aqui, futuramente até fazer uma estufa mesmo, climatizada, que é o processo ideal, assim mesmo. Mas isso que eu já faço caseiro aqui, já fica uma delícia, imagina você fazer com um processo, né. Uhum. Né, eu gosto de assistir muitos vídeos falando disso, eu gosto de aprender, né, de pesquisar essas coisas. Isso aí foi numas pesquisas que eu fiz, eu consegui fazer o dia que eu abri o primeiro, eu nem acreditei. Você não acreditou de tão, né, bom. Tão bom que ficou e fiquei 3 meses esperando pra comer em 20 minutos. Agora é porco caipira? Não, não, isso aqui é comprado em supermercado mesmo. Tem um açougue aqui em Pinda que ele é tradicional, de só vende carne de porco. Eu já conheço o dono lá, ele é amigo meu, vem aqui na minha casa. E eu sempre vou lá e compro e já deixo umas peças bonitonas pra mim lá já e faço a preparação. Legal. E a outra coisa que ele faz é conserva, Chico. Conserva? É. Conserva de? Legumes. Legumes, eu faço de... Com pimenta. Só de pimenta, só de batata, só de cebola. Vai do gosto do cliente. E isso aí eu não venço fazer, Chico. É. Isso aí é uma coisa que eu tô fazendo no meu dia a dia. Sempre... Mas vinagre que tá ali, não. Isso aí eu coloco igual, eu não tenho um segredo em contar as minhas receitas. Isso aí eu coloco um pouco de óleo, né? Eu coloco mais ou menos, tipo um vidrinho desse aqui. Eu coloco um tanto desse de óleo. De óleo, completo mais ou menos aqui com vinagre e um tantinho eu coloco água. Porque você pega conserva que é só curtida em vinagre, você vai comer, tá aquele negócio ácido que você não consegue comer. E essa aí ela fica suave, gostosa. Tem gente que compra, que fala assim, eu trabalho dia a dia, meu correria, eu não consigo chegar em casa, tipo, fazer comida, essas coisas, lavar uma salada, é muito rápido. Então eu já... Come essa conserva. Já compro pra deixar ali no jeito, já a gente que leva pra fábrica, essas coisas assim, que compra, né? É uma... Bastante gente que gosta disso aí. Em casa também a gente sempre gosta. Aqui chega a época de estar lotado, mas daqui a pouco, vum, some. E é um... Quando você pega pra fazer isso, é um processo de uns 2 dias, 3 dias mais ou menos. Isso a Carol me ajudando ainda, porque pra fazer sozinho é... Dá muito trabalhoso. Agora, essas panelas enormes que tem aí, você usa mesmo? Uso! É, mas quem que vem? A família vem comer aqui? Às vezes eu faço evento, né? Eu faço festa, essas coisas assim, daí eu preciso usar as panelas. Mas fora, né? Aqui. Né? É, fora. Fora. Igual lá na fábrica, lá, às vezes tem cipa, né? Os caras ganham na cipa, daí já chama eu pra mim fazer a comida. Entendi. Eu já faço uma panelinha dessa de arroz ou de farofa. Eu tenho umas tapuér também que é grande, já que eu faço de vinagrete, essas coisas, aquelas comidas tradicionais mesmo de um churrasco, arroz, farofa, vinagrete, maionese. É, porque é diferente você cozinhar pra pouca gente e pra muita. Pra muita gente. Vai sair esse Vai, farofa? Agora, você desse fogão de lenha se e... Não, se eu não lembrar esse rapaz, você fica conversando aqui, passando a hora, né? Nem gosto de falar muito, não, né?
Vamos ver como é que ele acende fogo. Eu gosto de ver, porque acender fogo pra mim também é uma arte. Oh, com certeza. Eu já vi nego penar tanto. Tem uns que botam plástico pra acender, eu acho um absurdo. Não sei se você faz isso. Eu não costumo acender com plástico não, porque... Pô, o plástico ele vai deixar gosto, e tem coisa que defuma aqui em cima. Sim, tem gente que eu já vi em roça que, tipo assim, todo o lixo da casa, por ser roça, as coisas no lixeiro que tá passando na porta, esquema, costumo né? jogar tudo. E eu como que gosto de fazer umas coisinhas defumadas de vez em quando, já não gosto de jogar. Tá certo. E eu sou uma pessoa meio enjoada na cozinha, Chico. Eu não, quando eu tô fazendo, eu não gosto que os outros ficam mexendo. Não. Fica. Então eu vou ficar quietinho, tá? Não, me falar eu falo. Falar eu falo até bastante. Mas... Ô Chico, eu agora como tá em fartura de álcool em gel, eu costumo acender com álcool em gel. Mas quando não. Tipo, na época que não tinha bastante álcool em gel, essas coisas, eu acendo com óleo velho. Óleo de cozinha. Óleo de cozinha, eu ponho ali um pouquinho de papel, jogo aqui no. Aí você descasca o eucalipto e... É, eu pego sempre o eucalipto, eu pego uma linha fininha. É. E esse fogão puxa bem, não? Ah, ele não é um dos melhores, não, assim, de puxar mesmo, assim. Tem uns que o teste do fogão a lenha, você pega aqueles balão que criança faz, né, amassa o jornal, junta as pontinhas, você acende as quatro pontas. Se o fogão for bom mesmo, ele entra pra dentro rapidinho aquele papel. Olha só esse teste interessante. E eu não sabia também, eu aprendi em Lagoinha. Mas peraí, mas o fogo já tem que estar aceso, né? Não, não. Normal, limpinho, limpinho assim, assim, aqui, sem as lenhas, né? Sem acender, você faz aquele balãozinho com quatro cantos assim, e eu nunca fiz esse teste nesse. Você acende as quatro pontas rapidinho e já o balão vai lá pra dentro, lá some. Olha que interessante, gente. Isso aí é novidade pra mim. E muita gente acha que é o fogo que vai aqui, que esquenta, né? Ah. E realmente não é o fogo, né? O vapor que a fumaça que passa aí. Agora, me fala uma coisa, que essa jataí tá fazendo aqui, rapaz? Chico, essa jataí tem aí, desde quando construiu o forno. A primeira vez que ela fez a casinha dela aí e a gente acendeu e derreteu, ela não sai daí. Você pode acender. Essa semana acendi o fogão direto, essa semana. Mas ela faz de novo? Faz de novo. Esses dias, eu fiquei uns dias sem acender o fogão de lenha, ela tava quase metade do fogão de do mel. Forno. Do forno. Ah, gente, eu não tô acreditando. Posso abrir? Pode. Que é isso? Ela faz. Olha lá. Ela derreteu aqui até as casinhas dela que derrete. Mas ela chegou até aqui, olha lá. Até aqui, assim, ó. Tava tudo isso aqui de. Eu tirei mel dela aí, ué. Eu dei mel pra Cecília, pra Carol essa semana aí, que tava. A casa, o forno tava ocupado. Tem vezes que eu deixo de fazer as coisas aí por causa dela. Já peguei. Teve um amigo meu que ele sabe mexer com isso. Só que daí teve a pandemia, essas coisas. Acabou não vindo aqui, mas ele tá pra vir aqui pra pegar. Ele falou, cara, você tem uma mina na sua casa, porque isso aí é o mel mais caro que existe, né? É o mel caro, é verdade. E é um mel gostoso, eu peguei, espremi ele bem, tirei os negócios, mas saiu quase meio copinho de mel. Você comeu o pólen também? Comi. Bolinha de pólen também. Pode fechar? Pode. Cara, que doido, isso é muito diferente. Ah, então você tem a lingueta aqui também, né? Tem. Porque muita gente não conhece isso, né? Isso aqui, quando você quer um fogo mais forte, você mantém fechado. Você quer que, tipo, um forno, você vai atassando um pernil aqui, você abrir. Puxa e o fogo dá vazão. Fogãozão industrial de seis bocas. O negócio aqui é bom. Aí eu devagarinho eu vou. Montando essa. Montando. Mas o maior sonho dele é ter um restaurante. Então, eu não falei restaurante, porque, não sei, mas tá na tendência já, né? Tá no rumo. É, o sonho dele é ter um restaurante. Mas já, de uma certa forma, e um restaurante fazendo. Caipira, né? Aham. Ah, fazer um francês que não vai dar, né? Tem que ser caipirês mesmo. Eu gosto dessas panelas de ferro aqui, viu? Ah, eu sou apaixonado por panela de ferro. Tem coisa que só na panela de ferro fica bom. Essa panela de ferro aqui também eu ganhei da sogra de um amigo meu, ele ficou até enciumado da sogra. Essa panela aqui eu comprei, ela veio esses três joguinhos aqui. E ela me deu essa panela sem tampa, né? E eu gostando da panela que eu tirei a tampa dessa e coloquei nessa. Porque, né, uma pessoa dá uma panela dessa que era da mãe, de presente... Tem história, né? Tem história e... Eu tinha uma da minha avó, carregaram.
Essa aqui era da minha avó, Graça. Nossa! Essa panela de barro. Gente, olha o tamanho da panelona de barro ali atrás, né? Que é isso? Ô Carol, você falou que o sonho dele é ter um restaurante. E o seu? É, também, junto com ele. Junto com ele? Sim. Onde você vai ficar? Na caixa? No salão? Em tudo, administrando tudo. Administrando. Ele precisa de mim. Ele precisa. Ô Chico, eu que organizo aqui, faço decoração, vou arrumando as coisinhas. Ah, ele só desarruma, né? Nossa. Não, mas não é briga pra caramba, igual esse tacho aqui. Eu falei, mas que esse pano rosa amarrado no tacho? Ah, achei bonito, que bonito. É meu maninho. É, isso é coisa de mulher mesmo. É. Eu sei, porque a Adriana faz essas coisas também. E eu que vou colocando, ah, isso aqui fica legal aqui, ali, aquele negócio ali, ela tá fazendo da minha avó e do meu avô. Aquele carrinho de boi ali? É. Não, o... Ah, a cangalha, é a cangalha. Isso. E eu trouxe pra cá pra... E eu que vou decorando as coisas, colocando. Tem coisas que eu não gosto daqui, aqui, sabe? Mas ele quer deixar porque é dele, entendeu? Mas eu que vou... Eu sei, eu já... Dando os toques. É igualzinho lá em casa, então. Mesma coisa. Eu sou o menininho que desarruma. E a esposa é a mamãe que arruma. Mas aí ontem, né, como eu sabia que o senhor ia vir, eu vim e já dei uma ajeitada aqui. Eu falei, eu não vou deixar ela bagunçada. Aqui, daí eu fui e ajeitei. Por isso que ela fez eu tirar a água da piscina e jogar no quintal, mesmo com chuva. Não joga lá, joga lavadinho. Ah, e você obedeceu. Não obedece pra ver. 3 anos juntos. Já sabe que é melhor obedecer, né? Bom, vamos ver o que você vai fazer. Ah, você já passou na água? Eu nem tinha visto. Você dá uma lavada geral, né? É. E eu lavo ele, eu deixo escorrer bem. Porque eu não gosto de fritar ele muito molhado. E quando ele tá, às vezes, né, você tá na pressa de comer um ensazinho, eu dou uma torrada nele antes de jogar a gordura. Fica mais gostoso. Fica. E fica muito mais saboroso. Ô Chico, e é interessante que o içá congelado não tem o mesmo gosto do fresquinho, de pegar e já fritar. Ah, mas tudo que congela modifica o sabor, né? É verdade, é. O içá, ele, se você chegar ele no dia que você pegou e fritar, o bairro inteiro fica... Sente cheiro. Fica sentindo o cheiro do içá. Aqui você lava ele bem lavadinho, por causa que... Já lavou umas duas vezes, né? É, porque fica com terra, né, as coisas e... E aqui em casa a gente é meio enjoado pra... Pra içá, porque ele tá bem limpinho agora. Certo. A Adriana falou assim pra mim, não precisa nem trazer pra mim. É, eu pensei que ela ia gostar. É, eu também, eu acho mais saudável isso aí do que um frango que você compra de... Daqueles brancos, sabe? De granja, né? Nossa. Um frango com... Aquilo eu tenho nojo de comer. Um frango com 42 dias que chega a ponte de 2 quilos. Então. Isso é bastantinho, né? Pra uma pessoa comer, porque é forte esse negócio aí. E tem uns que tem a bunda vermelha, né? Que são maior. E as pretinhas, que são menorzinhas. Tem as pretinhas também, né? Na realidade, a diferença disso da bunda preta pra bunda vermelha é o horário que ele sai. É? O horário da manhã eles é os bundão vermelho, os içá mais graudão. E o içá da tarde ele é os mais miudinho. Olha só, rapaz. Eu não sei se vai ter algum aqui da manhã. Da manhã. Mas eu vou depois pegar na sacola ali e vou mostrar a diferença. Aqui, ó, esse aqui ele é meio pretinho, mas até que ele é grandão. Tem uns que é da tarde que ele é miudinho. Ó. Os grandão esse aqui, ó, é mais vermelho. É, esses aqui que eu tô aqui é tudo da tarde. Né, na hora de misturar ali, mistura que a gente nem vê. Ô Chico, aqui a panela já tá quente, ó. Dá uma sopradinha, o fogo já não apaga mais. A panela já tá quente? Já, secou já, coloquei ela molhada aí, ó. Ó. Escuta o barulhinho. Engraçado, pensei que você ia botar uma gordura, alguma coisa. Não, eu vou dar uma torrada nele primeiro, antes de colocar a gordura. Ah, você dá uma torrada, né? Boa. Legal. É isso que você falou, né? Pra dar uma realçar o sabor, né? E você faz com farinha de milho, lógico. Não, eu faço com farinha de mandioca. É? É. Mas porque aqui na região eu achava que a tradição mais era de milho, não é? Ô Chico, eu já fiz com vários jeitos. Igual assim, eu gosto de colocar uma farinha temperada também. Não coloco muito, mas coloco um pouco. Eu misturo entre a farinha de mandioca torrada, sem tempero, sem nada.
aqui a... E essa aqui já vem pronta. E essa que já vem pronta. Mas escuta, a avó, que jeito que ela fazia? Ela fazia desse jeito aqui que eu tô fazendo. Ela dava uma torradinha nele primeiro pra ele dar uma secada. E depois quando ele já tava bem torradinho assim, sequinho, ela jogava, tipo, eu costumo pôr banha de porco também. Uhum. Mas hoje eu não tenho a banha de porco aqui, que a gente usa bastante aqui em casa. Então, essa, tá até as banhas de porco, hoje em dia você vê que não é muita gente que tem. Agora tá saindo pesquisa, tá falando que faz bem pra saúde, tá, a procura tá maior. Isso. Mas isso aqui hoje eu vou fazer com isso aqui, ó. Que isso é aqui é um azeite temperado. Um azeite temperado que eu faço. Eu compro na realidade aqueles óleos compostos, né? Que é melhor do que o óleo de soja. Eu coloco alecrim, coloco a pimentinha, coloco azeitona, coloco alho. Daí ele dá um tchanzinho a mais também, fica mais saboroso também. Legal. Você vai fritar com isso então, né? Isso é um temperinho que eu faço um mix aqui, ó. Isso aqui é um mix que eu coloco... Nossa, você faz um monte de coisa, hein, rapaz? Limão, pepper, coloco cebola desidratada, alho, um salzinho grosso. Isso aí, na hora você... Ele molha sal, né? É isso. É aqueles que tem o... Eu tinha um que tá até lá de enfeite lá. Aquele de madeira? Lá de madeira, aqueles lá. Mas o de madeira você não vê o que tem dentro, é meio estranho. Você pega um ensazinho bem limpinho assim, ó, a foto, o vídeo fica até mais bonito. Você pega umas farofas que os outros têm poça, com aquela cheia de perna o negócio, ah, não dá. A minha, eu acho que ia ter perna, viu? Eu não ia ter paciência de tirar perna, não. Ah, e a gente fica com essas brincadeiras assim, que nós tava ali, né, o saco com perna aqui é seu. Ah, tem que ficar olhando aqui, vai vir o fiscal olhar agora. Você já trouxe as farinhas aí? Farinha temperada. Essa temperada. E a de mandioca. De mandioca. O Chico, aqui você pode perceber, ó, que ele já tá bem sequinho, ó. Não tá... Ele tá até mais escuro, é a impressão minha. Ele fica mais... Quando você coloca o... Parece café aqui. É. Ó, aqui na imagem aqui. Socar ele, fazer café, eu não experimentei ainda não. Vai que fica bom, né? Ah, eu acho que não vai ficar, não. E vai ser um desperdício danado. É, Olha lá, agora olha como ele tá bem sequinho, que ele tá até estralando, ó. Agora vai sair o cheiro. Agora sai. Quer dizer, solta o cheiro, né? Já tô sentindo aqui. Mas eu tô sentindo o cheiro, acho que é do óleo temperado. É, você viu a diferença que dá de um até um azeite. Olha lá, é a bundona. Já vai... Deu um brilho. Parece que a gente encerou o bicho. É. Né? E igual eu falo que o içai é uma das coisas que eu mais gosto na culinária. Eu acho que o prazer de você comer um sacrifício que você foi de ser ferido lá no formigueiro, pegar ele não tem dinheiro que pague. Sei lá, pegar... Limpar, eu e os amigos meus, nós já somos de. Cada um traz um pouquinho, vamos fazer uma fritada, daí junto assim, você vir aqui fazer, fritar. E tá, você tem que sempre estar de olho nele na hora de você fazer, porque se você fritar ele de menos, ele fica juntando aquela casquinha, não torra legal. Ah, tá. Daí não fica tão saboroso. E se você passar demais, ele torra. E perde o sabor. E você chega até perder, ter que jogar fora. Porque queima mesmo? Não? Queima e amarga, é um gosto muito ruim. Ah, mas então daria pra fazer café. Ah, mas... mas não, né? Café você vai pro mercado e compra, né? É, só que não, né? Ó, o fogo tá bom agora. Tá. Tanto que você teve que fechar ali, né? É, porque ele tava indo muito pro fundo, né? Daí agora ele vai concentrar mais na panela. Na panela. Mas aí você não consegue ensinar como que é o ponto, né? É meio no olho, né? É... Você já conhece. O ponto do sal você tem que experimentar ele, na realidade, porque no olho é dificilmente você sente ele. E eu, tipo, eu frito o sal o ano inteiro praticamente, eu percebo que na hora que você tá mexendo ele também, ele fica mais leve, ó.
Ah, vai ficar mais levezinho, saiu a água. Vai secando, você tem uma hora que ele fica pesado, né, junto com a gordura que a gente coloca ainda. Depois, quando você vai mexendo ele, ele vai ficando mais, parece soltinho, assim. Aí já tá meio na hora de colocar a farinha. Tá, farinha. E no final eu coloco um cheiro verde, uma cebolinha. E sal, você vai colocar? Coloco sal também. E você come isso puro? Eu, tipo, comer puro só pra experimentar, mas a farofa é sempre pura aqui pura, em casa. Tá. A gente come ela no café, na... Pois é, a Carol tava falando, vocês comem café da manhã? Café da manhã, de sobremesa, que você come de tudo. Você vai sair, né, tropeiro, vai andar o dia inteiro, né? É. De manhã, né, bem... Franzininho, jeito que eu sou, precisa de sustância. Claro. Gente do céu. Ó, eu gosto muito de comer sopa de manhã, né? Porque eu acho que alimenta bem e é leve. Agora, farofa de içá, eu não imaginei. Quando eu falei pra Carol, eu falei assim, ah, ela vai tirar uma comigo, né? Ela falou, não, a gente come de manhã. Come, e no dia 31 de dezembro, a gente fez farofa de içá lá na roça pra gente comer. Passando a virada de ano comendo içá. Comendo içá. Mas aí o que sobrou vocês comeram de manhã? No café da manhã. Vai sobrar o quê? Não tinha sobrado nada. Não. Sobrou um pouquinho. Eu comi no café da manhã. Você escondeu então, escondeu, né? Escondeu. Isso que eu ia falar. Mas ó, isso é uma comida forte, não é, gente? Ô Bruno. Ou pra você é normal isso aí? Porque eu sinto que é uma comida assim que alimenta, tem bastante sustância, né? É igual comer uma carne. Com certeza, mas tipo assim também, a gente não... Quando a gente tá com vontade, que está na época assim, que fica dias sem comer, meses algumas vezes, né? Daquela vontade de você comer, então você chega, põe um pratão ali. Ela deve ter mandado foto, a gente faz uma panelada mesmo, já cheguei a fazer essa panela aqui, ó. Será que você mandou foto? Eu não lembro. De pronto, acho que não. Uma panela dessa aqui pela metade de sá, mas tipo assim, tinha 6 pessoas ali, mas sentando o queixo mesmo. Mas igual assim, no dia a dia, assim mesmo, é duas colheradinhas ali pra você comer. Às vezes você pega uma xícara igual paçoca, você põe um pouquinho ali e come. Tá certo. Olha, um borboleta. E o Chico, fala. O formigueiro, primeiro sai o sapitu, né? O macho. O macho, pra ter, quando ele começa a voar, que começa a sair o içá. Uhum. Daí é aquela correria pra cada içá, né? Porque você enfrentar um formigueiro não é fácil. Que é mordida, picada, né? Ela sobe pra perna, sobe, né? Pra tudo. Pescoço, orelha. É, você sai toda sangrando. Você nunca pensava de ir com roupa de abelha? Aqueles macacão de abelha, não. De apicultor? Pode ser uma, né? É. Mas aí vocês ficam mais corajosos. Você acredita que esse ano, com um dos nossos comentários, uma das nossas conversas, de embolar alguma coisa na bota pra ela cair, né? Na hora pra que ela não subir, tava igual eu vi uma bota lá na fazenda, lá que ela tem tipo aí a bota e por cima tem um plástico. Você vira esse plástico aqui, deixa ele meio aberto ali, cheio de óleo por dentro, que ela isso, vai. Acho que é uma boa. Porque mesmo se ele bota, calça, as coisas assim, ela sobe. Ela sobe. É até pior, porque quando ela vai picar, ela pica a orelha e da gente. Esse ano, depois que eu peguei um sacão, o Chico, eu falei assim, eu não aguento mais. Tava saindo, eu falei, eu não aguento mais de tanta picada que eu levei, tomei, né? E eu não tava aguentando mais. Aí eu falei, não vou cantar mais, que não tava aguentando. Aí o amigo do Bruno estava junto, né? Eu falei, com todo respeito, tira todas as formigas que estão nas minhas costas, que eu não tava aguentando. Não aguento mais. Não tava aguentando. Foi esse dia que ela perdeu a roupa. É. Perdeu? É, porque tava totalmente... Ah, perdeu a roupa de cortado, né? Da formiga. Não perdeu a roupa no mapa. Né? Não, é pra você. Perdeu. Mas tirou a roupa sumiu, né? Mas esse dia do içá, a gente achou um formigueirão e eu deixei ela. E lá onde que a gente costuma pegar, apesar de ter bastante formigueiro, mas vai muita gente pegar. Então o que que acontece? A gente foi na intenção de a gente ficar num formigueiro, eu e ela. Só que chegou lá, tava saindo tanto içá e foi dia de semana, tinha pouca gente pegando. A gente foi e ela ficou no formigueiro, uma formigueira quase sacuzinha inteira, que assim, ela não vencia em pegar. E eu no formigueiro pequeno, mas os içá saíram e eu pegando. Eu peguei um balde no formigueiro, ela catou um saco de arroz no outro. Num dia só, e fora que não tinha pego de manhã. Então esse dia saiu bastante, foi pouca gente pegar, o que contribuiu bastante pra gente pegar bastante. Então mesmo. Tem concorrência também. Tem.
Já vi sair briga em formigueiro, ué. Briga. Gente que vai pegar e sai e fica lá pulando na boca, não vai com bota, essas coisas, tampa a boca. Você tá lá pegando primeiro, chega alguém lá fazendo isso. Você não pode ficar gritando no formigueiro, você não pode. Porque ficar... gritar assusta ela? Assusta, ela, tipo, ela volta pra dentro, às vezes começando a sair. Se você ficar gritando muito no formigueiro, ficar pisando, pulando, salteando em cima. É, porque ela vê o perigo, né? Lógico. Interessante isso. Demoradinho, né? Eu pensava que ia mais rapidinho. Mas ele é um estalo. Ele tá aqui assim, desse jeito. Daqui a pouco ele já dá o ponto nele, que se você... Tô sentindo o cheiro já. Se você piscar, você perde. É, o cheirinho já tá... Já tá dele também, né? É. Mas ele dá, vai dar algum outro sinal aí? Não? Começa a estalar, começa... É a cor, é a leveza dele, e ele também começa meio que isso, juntar um pouquinho no fundo aqui. É um dos... É, esse ano no formigueiro, eu cheguei no formigueiro e tinha dois homens catando içá, né? É. Daí ele, com toda a educação, ali tá saindo também. Falou pra mim que no outro formigueiro, porque eu não poderia ficar ali. Então eu tive que sair e ir pro outro formigueiro. Não, ó, pra você ver que coincidência aconteceu esse ano. Foi eu, a Carol, o meu amigo Thiago e o meu amigo Sandro. Ficou a Carol e o Thiago num formigueiro. E eu e o Sandro saímos pra procurar outro formigueiro. Daqui a pouco o Sandro chegou pra mim, ô, fui num formigueiro, lá tinha dois caras lá, os caras meio que tocaram eu do formigueiro. Falei, vamos lá pra ver quem que é esses caras aí, né? Cheguei lá no formigueiro, eram dois amigos meus. Daí eu falei, ô, se vocês batessem nesse outro amigo meu aqui, vocês iam ver só comigo, né? Ia tocar vocês do formigueiro. Daí eu falei, caramba, os técnicos no meio do mato, você conhece gente? Eu falei, normal, né? Ai, ai. Tá cheirando bem, já mudando o cheiro. Agora ele já vai dando mais uma escurecida, ó. Gente, tá aí pelo menos quase 15 minutos, hein, bicho? É. É demorado, cara. Olha o processo só. É lento. Pra sair com o sabor certo, né? É. Quando eu não fiz assim, não. Ele tá cheirando quase, parece um pouco de amendoim, né? Tem lembrança, né, de amendoim. Eu já vi uma reportagem uma vez de um... Acho que na Globo mesmo, o cara fazendo naquele restaurante lá em Silveiras, lá, o cara falou que o lembrava um pouco do gosto de amendoim torrado, coisa que... É, o cheiro tá assim. Mas quando eu fiz, não, nem de longe não ficou. Agora eu vou experimentar um, ó. Agora você vai experimentar. Tá crocante, né? Que eu escutei. Tá. Tem gente que fala que tem gosto de torresmo. Uhum. Salzinho. Salzinho. Esse sal é sal comum, não? Esse aqui é um sal com alho, eu mesmo preparo. É, agora eu lembrei o cheiro do torresmo, que ele botou o sal. Não sei se por causa do alho. Experimenta um, meu amor. Que quer experimentar um nesse ponto? Quero. Não vai queimar minha mão, né? Não vai. Você quer... Opa. Não queima muito, né? Só um pouquinho que queima. Isso aqui, olha, tá quase num ponto. Come a panela de ferro. Nossa, que delícia, cara. Come a panela de ferro, você tem que tirar antes. É, porque ela continua, né? Agora eu vou pôr o temperinho aqui, ó. Esse tempero. O veneno da vovó. Você falou que tem sal, tem cebola seca. Isso aqui tem sal, cebola desidratada, limão pepper, tempero ano-maria. Gente do céu, então será que a pessoa pra reproduzir isso aí nunca na casa dela, né? Primeiro. Mas gente... aqui em Pinta tem umas lojas de tempero, abriu até uma essa semana nova. Tão procurado que é. Que agora. A farofa temperada. É. Aí você mistura um pouco. Já tava gostoso só com o içado. É. Içá com sal, né? Que você tinha colocado sal com alho. Mas ele, o içá, às vezes tem gente que salga a farofa do içá, porque na hora que você põe o sal, ele não fica no içá. Ele vai pra gordura. Então você come o içá, puta, sem sal. Sai, põe mais.
Daí na hora que... Aí depois você bota a farinha. Depois a farinha... você bota a farinha. Daí tem farinha que é temperada. E a farinha pega a gordura também, né? É, daí pega a gordura tudo junto. E tá ela... sal. Um pouquinho de farinha ali. É bem pouca farinha que você vai colocar mais. Não, acho que já tá no... Já é isso aí. Já é isso aqui mesmo. Ah, então é caprichada mesmo. É. Maravilha. Nossa. Agora eu vou dar o toquinho final. Tem toquinho final ainda? Tem. O que será esse toquinho final, gente? Ah, o cheiro verde. Isso aqui já tá lavadinho já? Tá lavado? Falei que eu não gosto que beija. Até a Carol? Ah, até ela tá mais brigo. Até querendo ajudar, rapaz. E aí, quem vai filmar aí, ó? Carol. Gente, então agora nós vamos experimentar a farofa de içá do Bruno aqui de Pindamonhangaba. E pelo jeito que ele fez, pelo tempo que ele demorou, pelo processo, pelo cuidado que ele teve e pelo cheiro que eu senti, só pode tá bom. E eu vou botar logo bastante pra mim aqui. Boa! Vou comer um pouquinho porque tá meio sofrido de Deus. Tem que confirmar, né? Tem que garantir o serviço da gente. Nossa, gente, é bom demais. Bruno, parabéns. Ó. Nota 10, cara. Bom? Eu vou falar pra vocês. Eu já tinha feito em casa, então eu não tinha muita expectativa. Mas superou a minha não expectativa. 10 vezes, cara. Bom demais. Por isso que eu não ofereço pra muita gente, porque... Não, muita... a gente tá certo, viu? Muita gente que não gosta, experimenta e... Pensa que não gosta, né? É. E igual assim, ah, mas bacon calabreso também... Mas você não vê, pôs, hoje né? Eu não coloquei bacon calabreso, porque eu fiz a tradicional farofa de sá mesmo. Eu pensei nisso. Eu falei, eu não vou modificar o que ele quer fazer pra mim. Mas eu gostaria mais desse jeito, sem o bacon calabreso. E tá maravilhoso, não precisa de bacon. Não, igual eu comentei antes, eu coloco às vezes porque quando tá acabando o estoque. Às vezes põe no arroz e feijão, só porque aqui em casa a gente gosta muito. A família inteira, quando eu pego, já vem minha prima, minha irmã. Às vezes minha irmã pega um pouquinho lá, já fica feliz, essas coisas já traz pra gente fazer junto. E esses dias a gente levou pra Roseira, né? É. E a minha família é grande, aí foi aquela família inteira, um pouquinho. Acho que os outros olham pra mim e já imaginam que eu sou uma formigona, já todo mundo vê, ô, isso, é, de vez de sair coraçãozinho, sai sozinho. Cara, tá maravilhoso. Muito, muito, muito gostoso. Deixa eu ver mesmo. Será que a Adriana não vai gostar? Eu acho que ela ia gostar. Mas ela... Sabe aquela preparação psicológica? Uhum. Não vou gostar porque é bicho. Amor, você tá perdendo. É muito bom. Eu vou mandar um pouquinho pra ela. Nossa. É crocante. A textura é gostosa. O sabor é interessante, porque é um sabor diferente, né? É, igual eu falo, é uma das coisas que eu mais gosto, porque não é uma coisa que você vai no supermercado e você encontra. Se você quiser ter, você tem que correr atrás, você tem que comprar. E aí chega aqui na... Empina uma garrafa de içá, os outros vendem a R$70 o litro, né? É, 140, 2 litros. Suja. Suja. E tem gente igual assim, você viu o jeito que vem, com terra, com folha de eucalipto, com formiga, com sabitu. Então você vai limpar o negócio, não dá nada. E você paga ali, o mais barato que você consegue achar, às vezes, quando vai passando um pouco a época, R$80. É uma coisa cara. E se você não quiser pagar, você tem que pegar. E você vai pegar, você não consegue pegar muito, porque às vezes você tá trabalhando, você tá na hora... Ó, gente, tô repetindo, que é uma coisa muito rara de acontecer. Fico muito feliz hoje. Nossa, pode ficar, viu? E eu tô mais feliz ainda de comer esse negócio, que é da tradição e tá muito bem feito, muito bem preparado. De novo,
Bruno, obrigado. Oi, eu que agradeço. Carol, obrigado. Eu não sei porque eu tô emocionado, porque sei, eu acho que é uma coisa importante isso, cara. A gente tá esquecendo de comer comida boa. A gente tá indo no supermercado para comprar aquelas coisas industrializadas, cheias de produto químico, ó. E a natureza dá isso aqui para nós comer. Com certeza. Obrigado, gente. Eu que agradeço, Chico. Nossa, tô muito feliz mesmo. Nossa, eu sempre assisti os seus vídeos. Eu era um fã, sempre falei isso pra ela. E hoje, quando ela falando que ia na casa da amiga dela, né? Eu achei meio estranho, né? Daqui a pouco batendo palma. Eu falei, eu achei que até que era outra pessoa. Daí minha tia tava aí e gritou, ah, já vai. Daí eu escutei Bruno, daí o meu primo saiu, fui por detrás. Quando eu vi, eu não acreditei. E. Sobração. Falando em assombração do povo, vou contar uma história na assombração que apareceu na porta de casa. Claro, né? Mas foi muito bom, eu fiquei muito feliz, né? Uma coisa que eu assisti na televisão ali, eu antes assistia no celular, né? Comprou uma Smart TV, né? Agora minha mãe começou a assistir comigo, até a Cecília, põe vídeo de comida pra gente assistir, né? Aqueles dias que você passava na roça, era muito maravilhoso, e hoje eu tô vivendo isso e fico muito, muito feliz. Ó, sinta-se abraçado. Carol também, obrigado. Viu? Carol é muito simpática, você também. Cara. Eu fico muito feliz. Que esse vídeo traga muitas coisas boas para vocês aqui. Amém. E abra muitas portas para vocês. Muito obrigado, amém, fico muito, muito feliz mesmo. Muito grato. Cansou o braço, Carol? Oi, não, Chico, fica à vontade. Não, eu gosto de filmar. Você gosta de filmar? Eu gosto. Tô precisando de uma câmera. Eu adoro. Eu fico fazendo detalhinho assim. Agora é minha vez, não é? Vai filmar que você tá comendo. Vamos filmar você comendo agora. É minha vez, né? Lembra o primeiro beijo que você me deu dentro do preto, vai? Claro que eu lembro. A primeira farofa era mais gostosa que essa? Ó. Ah, legal, isso. Muito bom. Minha salvona. Ô, Chico. Oi. E está combinando com cerveja, com café, refrigerante, com tudo. Acompanha. Café com leite? Um café com leite. Eu tomo, eu só tomo café com leite, isso aí, ó. Quer um café com leite? Não, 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 tá bom. Eu quero água daqui a pouco. Não, mas coma, filha. Senta aí, coma. Agora relaxa que já acabou o vídeo. Ô Bruno, você vai contar a história da assombração que aconteceu aqui? Daí a gente encerra o vídeo. Ô Chico, eu tava brincando, você falou assim, né? Parecia uma assombração. Quem é? Na hora que você chegou, né? Eu falei, depois eu conto a história da assombração do senhor. Então a história já tá contada. Legal, legal. Tô filmando já. Ó. Oi, Adriana! Essa aqui é a Carol, esposa do Bruno, que fez uma farofa deliciosa de formiga pra você, amor! Olha, eu tô mandando pra você e o Chico vai gravar você comendo! Eu? Combinado? Comendo ou cheirando e falando que não vai comer, né? Mas eu garanto que você vai comer, gostar! Vai comer, tá uma delícia, gente! Viu? E eu, Adriano, eu queria conhecer mais você que o Chico depois que eu vi a live de vocês! Ai, não falei que você já tá com ciúme já! Mas olha. Um beijo! Amor, esses dois são uma simpatia, viu? Eu acho que da próxima vez você não pode perder de vir aqui, viu? Você vai ser bem-vinda. Legal, obrigado, gente. Aí, amor, você ganhou de presente da Carol e do Bruno uma farofa de içá. Assim, e eu vou explicar pra pessoa. Você falou pra mim, não traga porque eu não vou comer formiga. Eu comia quando era criança, tinha uma amiga gaúcha no CTA e a mãe dela fazia pra gente. Olha pra câmera. Torrava na panela, acho que nem era farofa, ela torrava na panela. Não lembro se tinha farofa. Eu vou pensar que é uva passa. Então, assim, não, mas olha, tava tão gostoso, amor, foi o melhor que eu já comi. Eu já fiz e assim, não, a Adriana tá perdendo. Daí a Carol falou assim, leva pra ela. Eu falei, vou levar, vamos ver o que vai Carol, acontecer. Vou pro... Mas quem que fez? O Bruno, Carol, é o Bruno. Não, é o Bruno que é o cozinheiro. Bruno, ai, o Chico falou que você cozinha muito. É finíssimo. Não é bom? É muito bom isso aí, amor. Tem que tirar o pensamento da formiga. Não pode pensar que é uma abelha comendo formiga, não, né? Não pode comer com a mente. É.
Como com a boca. Tá vendo? Isso é, ó, gente, ela acabou de almoçar. Falou assim, ah, não sei se eu quero, mas ó, já tá na segunda colherada, hein? Amor, não precisa comer tudo não, pode deixar tá, pra mim. É, porque tá um pouquinho salgadinho. É, pro seu gosto, é. Que a gente come sem sal, viu, Bruno? É. Mas tá deliciosa. Muito gostoso. Isso aqui com arrozinho e feijão deve ficar uma delícia. Nossa senhora. Né? Próxima vez que cair formiga, a Adriana vai catar. Falou, amor. Obrigado. Vequinha vai comer também?